Boa noite, meninos! Boa noite, meninas! Salada vista direto do Simpol, isso mesmo, oficialmente a calourada da UFSCar. E hoje eu vim fazer uma pequena pesquisa aqui. Quem será que dá mais perdido? Os homens que são safadões, meio cachorros, ou as mulheres que são mais inteligentes e conseguem esconder mais as coisas? Vamos ver nessa super festa então o que, que rola e qual que é a opinião do pessoal. Qual dos dois são mais ligeiros? Demorou? Vem aí, hein? Eu tô aqui com o cara mais doidão na festa. Se apresenta, cara. Eu sou o Harry Cocker. E da onde vem esse nome doido, velho? Os caras da minha rap, velho. Quem costuma dar mais perdido, os homens ou as mulheres? Sexta-feira lá nesse cara. As mulheres, velho. As mulheres dão mais perdido. Dão mais perdido, velho. Tem que discutir pressa, é só ficar parada que o povo vem, o homem tem que ir atrás, né? Pra gente é bem mais fácil. Defendendo a classe daqueles que eu represento. Oh, é político mesmo. As mulheres, elas sabem dar perdido. Sabem, melhor do que os homens. Tem o dom do perdido. Só que o homem dá perdido e a mulher não descobre. Verdade. Essa é a diferença. As mulheres, elas têm o charme próprio de dar o perdido. E você não achar mesmo. E é um menino. Mulher é foda, mulher. Eu acho que as mulheres, cara. Hoje em dia as mulheres. Perdido famoso, que eu já vi. O cara, a mina tá com o namorado, ela tira o celular, fala no Face com carinha, ô. Meu namorado vai me deixar em casa, você passa lá. Vários amigos meus já garantiram isso depois de balada. Sério? E a mina namora. Não vou falar nome. Olha, as mulheres, porque quando os homens querem realmente ficar com a menina, eles ficam no pé. Aliás, isso é muito chato, viu? Muito chato. É da delícia! Dá uma descida! Oi, quero ver. Que gostoso. Vai. Dá-lhe brinquedão. Levou perdido? Claro, velho. Descobriu? Sim, velho. Ah, já. Quem não levou? Quem não levou? A gente tenta não levar, né? Mas acontece, não tem como. E como você reagiu? Você perdoou ou deu de novo? De coração. Consegui perdoar. Nem liguei, mano. Ih, velho, acordo manso, velho. Diga pra mim, quem costuma ser mais festeiro? É a galera da faculdade particular ou a galera da faculdade federal? Da federal, com certeza. Federal, tem as chances maiores, toda semana e tal. Ah, federal, com certeza. Porque a família não tá aqui, né? Então a galera bagunça mais e fica até mais tarde mesmo. Olha que coisa mais linda, velho. Aqui tem opção. Você escolhe a do olhinho claro ou você escolhe a do olho puxado, velho. Que coisa mais linda. Confesso pra vocês, ano que vem eu tenho que começar a fazer o UFSCar. Não dá certo, velho. Não dá certo. Todas as meninas de lá são bonitas igual vocês? Primeira festa da UFSCar que tem mulher bonita. Verdade. Você concorda, quanta, né? Mulher bonita, velho. Primeira festa da UFSCar que tem mulher bonita, cara. Geralmente aqueles caras tudo barbudo. A maioria, acho que sim. A maioria é bonita ou não? Ah, sim. E os caras? São aqueles caras barbudos ou são mais aqueles caras bombadinhos? Principalmente os caras bonitões são barbudos. Depende de você, já tô de corpo, alma e coração. Mandei embora a solidão e mergulhei nessa paixão. E diga pra mim, Ana, como você se sente organizando este evento? Ó, eu quero explodir a porra toda. É o quê? É a porra toda que a gente vai explodir na festa. Todo mundo, que vocês curtam o que
também é samba, todo domingo no Rancho da Costela, que vocês são convidados. Porra, e vocês não foram ainda. Tô te levando. E é isso aí. O celular aí pra quem quiser contratar, 15 996 103215. Fala comigo mesmo. Aê, bicharada, vocês estão entrando agora, aproveita, é só 4 anos, passa muito rápido. Enquanto forem bichos, obedeça seus veteranos até o fim. Valeu, bicharada, vão ser os melhores anos que vocês vão ter. Aproveita bastante. Quando você entra na faculdade, você vai sair de lá outra pessoa, você pode ter certeza disso. Você vai viver experiências que você nunca viveu, você vai conhecer pessoas que você vai levar para toda a vida e, principalmente, as lembranças que você vai ter, elas serão inenarráveis. Inenarráveis. Como você dá entrevista pro Salada Mista. Exatamente. E ó, concorda comigo, duas coisas é certeza que a pessoa vai sair: mais inteligente e mais alcoólatra. Bom, galera, então, dá boas-vindas aí a todo mundo que tá na Calorada, os bichos veteranos, nossa primeira festa do ano, e toda semana a gente tem uma festa, então vamos estar sempre aí. Vamos aproveitar, hein, galera, o ano tá só começando e bora lá curtir com o UFSCar, hein? E aí, galera. Pessoal, vamos finalizando mais um Salada Mista aqui. Afinal, quem é mais perdido, os homens ou as mulheres? Tá todo mundo perdido aqui na festa, a gente curtiu o que é samba. Muita galera legal e a próxima a gente aguarda você. Obrigado, obrigado a todo mundo que participou. Até a próxima, tchau! Vai no cavalinho, vai, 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 vai. Vai no cavalinho, vai, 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 vai. Pro pessoal.